Vejam só a escolha do rei Momo em Florianópolis. Infelizmente, o rei Momo Hernani Huck nos deixou no ano passado e agora Florianópolis está escolhendo o novo rei Momo. Inclusive, os candidatos já foram apresentados. A corte do Carnaval da capital também será escolhida. Vejam só. E a gente acompanha tudo para você. É cultura, é tradição, é o Carnaval que está chegando. Deixa eu ver a reportagem. O abre alas que eles vão passar. Além de samba no pé, eles desfilam a alegria. Afinal, é hora de impressionar os jurados que estão ali, infiltrados no meio da plateia. Aqui na mesa, olha só, sopinho para ir aumentando o peso, para daqui a pouquinho encarar a balança. E a gente vai conversar com ele. Eu quero saber aqui, vem cá. Gabriel Marção, conta pra gente, o que, que é preciso ter para ser o rei Momo da capital? Precisa ter muita alegria, felicidade, precisa contagiar as pessoas com coisas boas. Todo mundo tá precisando se divertir. Folia, folia na Ilha da Magia. É um sonho meu, desde criança mesmo. Eu participo do carnaval e o Huck pra mim é uma completa inspiração. Eu via ele sempre com admiração, eu olhava ele na arquibancada e eu pensava, meu Deus, aquele homem lá, ele representa mesmo o carnaval e eu quero chegar aonde ele chegou. E se tem uma coisa que eles aqui sabem fazer bem, é comer, né? São bons de boca. Quero saber, vai colocar um pouquinho mais pra dentro aí pra chegar na balança depois do peso? Claro, posso comer. Eu tô com 130 quilos. 130 quilos, um quilinho a mais, um quilinho a menos, não quer dizer nada. Vamos nessa. Essa é a primeira etapa da escolha do Rei Momo pro Carnaval 2020 de Florianópolis. Concurso que volta a ser realizado depois de 33 anos do reinado de Hernani Huck, que faleceu em setembro do ano passado. A ideia de fazer essa etapa foi de unir, cortar mais próximos jurados com o Rei Momo, porque é um cargo de muita responsabilidade, né? Então a ideia foi essa, unir eles aqui hoje para que a gente faça essa conversa, essa comunicação entre jurados e candidatos e para sábado ser uma coisa mais show. A partir de agora, a cada ano, um novo Rei Momo será escolhido para o Carnaval da capital, assim como já acontece com a rainha e com as princesas. A minha recomendação como rainha do Carnaval 2019 é: corpo e mente formam um sistema único. Muito ensaio mental, tranquilidade e visualizar a passarela, visualizar os seus movimentos e atenção à pergunta. Ouçam a pergunta. Chegou a hora da verdade e a balança não mente. Ela até se atrapalha para contabilizar o peso deles, mas no final, todos bateram a meta e superaram os 100 quilos. E 137,80. Tá bom. 137. Eu fiz um regimezinho. Na altura, teve gente que passou raspando, mas todos os 9 candidatos seguem para a etapa final. O que cada um deles quer, na verdade, é no sábado, na final do concurso, conquistar essa coroa aí. Bonita essa tradição do Carnaval de Santa Catarina, o novo Rei Momo. E a gente, claro, vai acompanhar essa escolha importante para os súditos do Carnaval. Olha, a escolha acontece amanhã no Largo da Catedral, a partir das 18h30 PM. E todos podem participar lá prestigiar. Bom, ainda falando de Carnaval, os ingressos para assistir os desfiles das escolas de samba de Florianópolis 2020, na Nego Querido, já estão à venda. Olha só, um escritório foi montado no prédio ali na Nego Querido, o prédio Negatite, e funciona no período da tarde, de 1h30 até às 19h. Os valores são de R$ 40 inteira. As vendas também estão abertas pelo site. Deixa eu ver aqui, ó. Inteira, então, você paga R$ 40 para assistir os desfiles das escolas de samba no sábado de carnaval. E a meia entrada, portanto, R$ 20. 1h30 PM até às 7h, no Complexo Nego Querido. Quem quiser comprar pela internet, aqui está o endereço do site para você fazer a compra via internet.